Oi, gente, boa tarde. Boa tarde, não, é quase boa tarde, é 15 para meio-dia. Daqui a pouco, o marido vai me levar para Porto Alegre, porque eu tenho uma consulta às 3 da tarde. Então, a gente vai sair daqui mais ou menos meio-dia e pouquinho, para a gente não sair correndo. Então, eu tenho uma consulta lá com o médico. Eu fiz a primeira consulta com ele online, pelo WhatsApp, e hoje vai ser a minha primeira consulta presencial. Que dê tudo certo. Então, gente, já estamos indo para Porto Alegre, bora lá. Não liga pro barulhão que tá fazendo, porque é rua de paralelepípedo e o carro também já não é dos novos. Mas pelo menos a gente tem um carrinho, né, gente? Melhor ou pior se eu não tivesse. É bom, é melhor ter um carrinho velho do que não ter nada. Mas um dia Deus vai preparar um carro melhor pra gente, né, amor? Né? Gente, deu BO. A mangueirinha do. Que é do radiador? Lateral do radiador. Lateral do radiador, tá vazando tudo a água. Não pode andar assim, né, sem água. A gente tem que achar uma oficina agora para arrumar a mangueirinha, porque a água tá, ó, vazando tudo. Meu Deus. Tomara que a gente encontre uma oficina aqui no caminho. Vai ser chegar na minha consulta. Eu tava ansiosa para essa consulta. Look at what you've done. Stand still, falling away from me. When it takes so long. Paramos aqui numa avenida. Na avenida aqui, né? Logo perto de São Leopoldo. Ele foi ali na loja ver se tem uma peça ali pra arrumar a borrachinha da a mangueirinha do radiador. Não dá, né? Aí assim, gente, não tá tão longe. A gente já tá perto de Porto Alegre, mas aí surge esse problema sem esperar. Paramos ali naquela loja ali que vende peças e. O marido comprou um produto que veda. Como que é? Produto veda? Aditivo. Um aditivo. Tomara que funcione, quebra o galho primeiro para chegar na consulta. Tá cedo ainda, dá tempo tranquilo. Gente, nós estamos entrando em São Leopoldo. Minha consulta é às 3 horas, falta 15 para as 2, então tem. 1 hora e 15 minutos ainda. Por que eu não sei se tem que chegar um pouquinho antes, mas dá tempo de sobra. Chegar bem adiantada lá. Ainda bem, a gente já tá entrando, já entramos em Porto Alegre. Chegar bem adiantada. Sapucaia, Sapucaia do Sul? Onde a gente veio no zoológico da outra vez. Gente, o marido colocou aqui na busca, ó. E a gente tá indo. Hã? E às vezes eu venho também. A gente tá indo. E dentro de 24 minutos a gente vai estar lá, se Deus quiser. O marido vai procurar uma oficina. Gente, essa é a minha primeira consulta antes da cirurgia. Minha cirurgia é daqui 10 dias. E eu não tô nem um pouco ansiosa. Eu tô mais preocupada com o radiador do carro que tá vazando a água, se o negócio ali vedou ou não. Porque o troço aqui que marca ali não tá funcionando. Em vez de eu pensar na minha cirurgia, eu tô pensando no radiador. É capaz de chegar lá, eu errar e falar pro médico: doutor, como que você vai fazer a cirurgia no meu radiador? Ele vai falar o quê? Não vai falar nada, não. Ai, ai. Que é onde o trem passa, né, amor? Não é metrô, amor, é trem. O gaúcho fala metrô. Eles não sabem que metrô é aquele que anda embaixo do chão. Marido também falando que é o metrô que passa aqui, é o trem. Aqui em Porto Alegre não existe metrô. Metrô só em São Paulo. O trem passa em cima, o metrô passa dentro dos túneis. Marido, metrô.
novo viaduto, Porto Alegre, bonito, passa por cima do rio, Rio Guaíba, olha que bonito que tá ficando, ó. Faixas da esquerda para virar à esquerda e acessar a Avenida Oswaldo Aranha. Aranha Oswaldo? Oswaldo Aranha. Continue em Avenida Oswaldo Aranha por 1,5 km. Gente, estamos na Avenida Oswaldo Aranha. Diz que 800 metros tá uma eternidade. Eu já coloquei aqui a minha, meu disfarce misterioso, de mulher misteriosa. Marido, você tem que colocar a sua máscara também, viu? Não vou falar nada. Ele fica bravo. Eu ia falar com ele. Não. Fica quieto. Que... Vai sair no YouTube? YouTube não pode falar com palavra feia, hein? Esse prédio aí, ó, chique, tá vendo? Coisa fina, ó. Não é pra qualquer um, não, ó. Agora tem que achar onde, qual andar que é. Aqui já, gente, em frente ao consultório, em frente àquele prédio que eu mostrei pra vocês quase agora. O capô do carro tá aberto. O marido tá pesquisando ali certinho pra ver se é embaixo, porque o prédio é enorme. O problema é esse radiador vazando. Não vedou, não, o negócio parece. Não vedou. Agora vamos ver quando a gente for para casa. O que, que a gente vai fazer? Se a gente tem que ficar pegando água no caminho para ir colocando, porque a gente anda um pouco, ele vai vazando toda a água. Minha preocupação agora é o radiador, não é mais o médico. Estou indo no 16º. Ah, estamos em Brulha. Olha lá no espelho. 16º. Está chegando já. Look at what you've done. Stand still. Falling away from me when it takes so long. Fires out, what do you want to be? No holding.
para casa. Depois de um século lá esperando. Vire à esquerda na ponte Mar... Agora é hora do rush, ó. O trânsito tá meio lento. Estamos aqui em São Leopoldo. São Leopoldo ainda. Aí tá esse trânsito aqui. O horário do pico. Todo mundo tá indo pra casa. O outro tá indo trabalhar. Gente, vocês viram que eu já passei pelo médico. Deu tudo certo. E daqui 10 dias minha cirurgia. E... hospital muito bom, a estrutura do hospital, ó, coisa finíssima, de primeira linha. Para vocês terem uma ideia, o consultório fica no 16º andar, gente, lá em cima. E o elevador nem botão tem, tão moderno que é. Eles programam lá por fora, por dentro não tem botão não. Se ficar preso ali, eu não sei porque. Coisa chique, finíssima. E a gente tá indo embora aqui, o marido vai ter que parar para dar água pro carro beber, né? Porque agora o carro tá soltando água, tem que beber água. Mas tá meio difícil a coisa aqui, porque tá horário de 5 agora. Cada carretão que passa perto da gente, ó. Só os carretão. R$7, gente, esse pastel. Mas também uma delícia. Comprei um pastel, um fandangozinho e uma latinha de Guaraná, porque deu fome. O marido foi ali no banheiro. Quando o radiador ali vai ser mais esfriando, que tava muito quente, né? Porque tava seco, a água saiu tudo. Tá lá fora, ó, colocando a mais água para esfriar o radiador. Eu tô aqui dentro comendo salgadinho, tomando esse guaraná. Eu nunca vi a marca desse guaraná. Mais uma vez, o marido colocar água. O marido dá água pro carrinho bebê, ó. O carrinho vai tomar água agora. Mais uma vez. Nossa, esquentou bastante, né? Esquentou bastante. Pois é, gente, não tá fácil, hein? Vamos demorar um pouco de chegar em casa, porque a água ferveu de novo. Tava saindo até fumaça ali da água. Ferveu, ferveu bastante. E é perigoso esquentar demais. A gente tem que andar um pouquinho e parar. Andar um pouquinho e parar. Não tá fácil, viu? Ele vai ter que trocar essa mangueirinha ali do radiador. Porque senão, não segura a água. Ele comprou aquele negócio que veda, mas não adiantou nada. Eu acho que o buraco da rachadura da mangueirinha é muito grande. Não adiantou. Vamos indo de novo. A gente vai indo, parando, dando água pro carro. Parando, continuando. Tem que ser assim, até chegar em casa. O marido comprou salada de fruta pra gente aqui. E tá quase fechando ali. E tá bem escuro, gente. Aí enquanto isso vai esfriando ali o radiador. Olha, gente, parando mais uma vez porque tá. É o seu irmão, hoje. Esquentou. Hã? É o seu irmão dele. Ah. Esquentou e paramos mais uma vez aqui. Nós paramos aqui na fruteira, ó. Pra ele trocar água. Trocar não, colocar água. A fruteira tá fechada, a fruteira Santa Clara. Na casa ali atrás mora um amigo dele, mas ele tá viajando. E olha, gente, a água ferveu, ó. Tá ouvindo, gente, o barulho da água, ó, a fumaça. Mas vai dar pra gente chegar em casa, se Deus quiser. Só queria chegar em casa. É aquilo, as coisas dão certo de um lado, do outro lado desanda. Cansada, nem eu que tô dirigindo. Vou esperar ela esfriar um pouco pra gente ir pra casa.
deu uma esfriadinha. Agora a gente vai tentar chegar em casa. Se Deus quiser, a gente vai chegar. Gente, chegamos na nossa cidadezinha, graças a Deus. Tá chovendo bem fininho, uma garoinha bem fininha. Que medo da gente chegar. Porque o vidro tá garoando bem fininho, gente. Olha, gente, que lindo. Olha esse túnel. Tá muito lindo à noite, ó. Pra cá, as árvores. Túnel de luz. Muito lindo, né, gente? Ó, árvore de Natal. Passou. Olha pra lá as casinhas, gente, ó. Muito lindo. O palco ali tá passando, né? Negócio de Natal. Enfeitaram as árvores também, vizinhas. Então só à noite que dá pra ver melhor. Então, gente, é isso aí. Bora pra casa, graças a Deus. Cheguei em casa tomar um banho, eu e o marido. Ver como tá as crianças. E descansar. Quem gostou do vídeo, deixe seu joinha. Quem não é inscrito no canal, se inscreva e seja bem-vindo. Eu vou estar postando a continuação desses vídeos, tudo sobre a minha cirurgia.